Beleza. Um pezinho do lado do outro. O primeiro aquecimento é: sentei aqui, coloquei os pezinhos na frente. Agora a gente vai ganhar consciência corporal para descobrir o que acontece, qual a dinâmica do shimmy, o que acontece nas minhas pernas na hora de executar o shimmy. Um pezinho do lado do outro, alterna joelhinho aqui. Eu chamo esse de corridinha, ele tá no checklist de vocês. Depois eu dou uma relembrada para vocês poderem treinar, ok? E alterna. Mantém. De primeiro momento vai dar uma... daqui a um minuto, mais ou menos, você vai começar a sentir uma dorzinha no teu quadríceps, na tua coxa. Você vai começar a sentir tua panturrilha, assim. E é natural. Faz bem. Vai aumentar a sua irrigação sanguínea, vai deixar suas perninhas mais fortes e mais bonitas. Às vezes a gente tá fazendo shimmy e a gente acaba fazendo mais para um lado do que para o outro. A gente acaba usando mais uma perninha do que a outra perninha. A intenção aqui é igualar. Tem uma perninha que quer ir mais que a outra? Vai igualando. Para que quando você subir e fizer o shimmy, ela venha de forma igual aqui, de forma tranquila, você consiga fazer os dois aí natural. Alterna, alterna, alterna. Tá começando a doer? Aquela dorzinha gostosa de aquecimento, né? Isso, continua, mais um pouquinho. Joia. Sentindo na tua coxa, aqui em cima. Pensa no músculo forte, pensa numa coxa forte. Sabia que um dos segredos da dança do ventre é estar com uma musculatura forte? Porque todo o teu movimento vai sair mais bonito, mais fluido, quando ele estiver bem forte. Mantém, sem pressa, natural. Lembra, a gente vai usar o nosso tempo da melhor forma possível. Se travar, respira, volta, começa outra vez. Travou, começa outra vez. Tá uma perna só, volta, vai nas duas. Muito bem. Quando você for treinar no seu checklist, faz aquecimento antes de começar o seu shimmy. Pode ser um aquecimento pequeno. Faz um aquecimento aí de 5 minutinhos. Aí você coloca 2 minutinhos pra esse daqui. Seus pezinhos vão juntar e vão vir de encontro aqui a tua virilha. Tuas mãozinhas vão cruzar aqui na frente dos seus pezinhos. Você vai fazer uma borboletinha. Nossa, mas borboletinha? A borboletinha ela vai soltar próximo aqui da tua virilha. E essa soltura vai te ajudar nos teus quadris do futuro. Faz isso aqui vendo novela, vendo Netflix, sei lá. A hora que você tiver disponível, faz isso aqui. Faz borboletinha. Quanto mais você fizer, mais você vai sentir próximo da tua virilha, né? Se você estiver aqui ainda, fique tranquila. Ela vai soltando, ela vai chegando, vai abrindo cada vez mais. Vamos lá. Faz a tua borboletinha voar. Vamos lá. Continua na borboletinha mais um pouquinho. Só pare quando eu disser. Não pare. Continue. Oi, prazer, linda. Que bom, que legal. Bom dia. Bom dia. Venha, junte-se a nós, junte-se a borboletinha. Continua. A borboletinha ela é mais tranquila de fazer do que o outro, né? Dói menos, por assim dizer. Ótimo, relaxa a borboletinha. Junta aqui, dá aquele abraço suave nas duas perninhas. Perninhas, muito obrigada. Agora a gente vai fazer uma coisa que eu chamo de cachorrinho no poste. Foi um apelido carinhoso que minhas alunas deram. E aí pegou. Agora quando eu quero esse aquecimento eu falo cachorrinho no poste. A gente vai fazer o seguinte. A gente vai fazer contando, mas quando vocês fizerem sozinhas, põe um cronômetro pra saber a quantidade de tempo exata. Um lado nunca pode fazer mais que o outro lado porque dá compensação. Ou seja, sua musculatura fica mais forte de um lado do que do outro e você não quer isso. Você vai fazer uma capa de revista, tanto faz o lado, mas você vai fazer uma capa de revista aqui, ó. Natural, bem gostoso. Sua perninha vai estender aqui. A gente vai contar até 60. Vou pedir a ajuda de vocês para contar. Dessa perninha aqui que você vai fazer aqui. Com
como se você estivesse dando pequenos chutinhos, só de um lado. Depois a gente vai virar e vai fazer do outro lado até 60. 3, 2, 1, todo mundo comigo, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Põe essa perninha pra trabalhar. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 9, 60. Volta. Ai, que gostoso. Deu pra sentir a perna? Troca o lado. Natural. 60 do outro lado agora. Se a perna travar, volta e começa outra vez. Estende aqui. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, vamos! 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Ai, que gostoso! Sentiu a perna? Isso! Com o tempo você vai ganhando mais tempo. Agora você vai fazer. Quando você fizer em casa, 2 minutos desse, 1 minuto um lado, 1 minuto outro lado. Para aquecer, 1 minuto de borboleta. Tem mais um, o próximo. Se você tiver de lenço de quadril, pode ser que o lenço vá parar no seu pescoço, mas não tem problema nenhum. Vocês já tiram Kung Fu? Não. Karate Kid? Não o atual, o antigão. Não, o antigo. Que ele vai pintar o muro, o mestre coloca ele pra pintar o muro, aí coloca ele pra encerar o carro, depois aquilo vira um movimento. É o que a gente tá fazendo agora. Depois, tudo tem uma razão de ser daqui a pouco. É o seguinte, observa, primeiro não faz ainda. Suavemente você vai repousar as suas costas no chão. Pezinhos um do lado do outro, mãozinhas paralelas ao corpo, respira aqui. Lembra da elevação do quadril que você faz na academia? Fácil, né? Agora a gente vai unir um twist aqui pra subir e pra descer. Pra subir e pra descer. Esse eu vou precisar fiscalizar vocês. Porque vai ter uma hora que vocês vão estar com o twist aqui embaixo. Natural, e não tem problema nenhum. Pode fazer a posição, vai lá. Twist pra subir, twist pra descer, twist pra subir, twist pra descer. Acalmou, todo mundo arruma. 3, 2, 1, começa. Sobe e desce, e sobe e desce, e sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. Gostoso, natural, sobe esse bumbum lá no alto. Imagina assim, ó. Junta mais o seu pezinho, mais pra perto do seu bumbum. Isso. E aí você vai imaginar que vai torcer. Isso, isso. Joia. Aí você sobe, torce, desce, torce. Respira, respira. Joia. Isso. Respira, gostoso, natural. Respira. Isso. Vamos lá. Sobe fazendo e desce fazendo. Sobe fazendo e desce fazendo. Respira. Deixa o lenço lá no pescoço. Respira, vamos lá. Sobe e desce. E sobe e desce. Natural. Olha que bonito de ver. Mais um pouquinho. Eu quero ver esse bumbum ardendo. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Vamos lá. Um dos outros segredos da dança do ventre é bumbum forte. Eu vou explicar por quê. Vamos lá, continua. Mais um pouquinho. Respira, enche a mão, solta o ar. Enche pelo nariz, solta pela boca. Parou, relaxou. Ai, que gostoso! Volta devagarzinho.
Pode subir. Oi, amor, que bom que você veio. Um pé do lado do outro. Atenção, que agora a gente tá indo pra mais um aquecimentozinho. E esse daqui é engraçado, porém, não faz na rua. Não faz, tipo... Lembra muito funk esse aquecimento. E tá tudo bem. É pra ajudar a ganhar consciência corporal. A gente ganha consciência corporal às vezes com a perna afastada, mas depois a gente junta pra fazer perninhas juntinhas na dança do ventre, tá? Tem esses momentos em que a gente afasta e depois a gente volta. Porque a intenção é ter essa silhueta o mais feminina possível, o mais bonitinha, o mais... tem que ser uma, pode ser uma coisa sensual, mas não pode ser vulgar. Pra ficar bacana, tá bom? Aqui a gente vai fazer o seguinte. Imagina que tuas perninhas vão dar uma pequena afastada. Você vai sentar num banquinho aqui e vai soltar o quadrilzinho pra lateral. Você pode colocar a mãozinha aqui. Eu chamo esse de aquecimento da tchutchuca, só pra ganhar a consciência corporal do time aqui atrás. Gente, vocês não vão fazer isso, ó. Tá lá com a roupa e vai... Não. Se vocês fizerem isso e estiver lá assistindo, souber que é aluna minha, nossa, meu coração vai parar lá no meio, vai. Continua. Pra tudo tem sua hora, né? Se tiver dançando uma fusão, alguma coisa, é outra coisa, tá tudo certo. Afasta mais a perna, afasta. Afasta mesmo. E senta no banquinho, vai lá. Deixa a coluna reta, não deixa o bumbum muito empinado, não. Coluna reta aqui. A única diferença é que o bumbum não fica aqui, ele fica aqui. Tá? Continua, vamos lá. Muito bom. Mais um pouquinho. Oi, nega, você tá bem? Eu perdoo você. Vamos lá. Muito bom. Continua, mais um pouquinho só. Respira. Chacoalha, pensa, tô chacoalhando. Como dizem as amigas gringas, shake it off, shake it off. Volta. Tá esquentando, né? E o ar tá ligado, gente. Vamos lá, então. Agora a gente vai lembrar, vai pensar o seguinte. Vou abaixar aqui pro pessoal não competir comigo. Bumbum forte é uma das coisas que a gente precisa ter pra nossa dança sair bem bonita, certo? Então a gente vai pensar. Contrai bumbum, relaxa. Contrai, relaxa. Contrai, relaxa. Contrai, relaxa. Contrai, solta. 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 Experimenta. Vamos. Pode vir, Elisa. Dá uma alongada. E junte-se a nós. Elisa já é macaca velha. As coisas, boa parte, ela já fez. Só que quem disse, ela tá aqui me ajudando, a Elisa tá de... Estou formando a Elisa, quero que a Elisa seja professora um dia, porque eu não tô dando conta mais sozinha, gente. Não tá fácil, preciso formar professoras. Eu tenho mais oportunidades do que eu consigo dar conta de atender, né? Isso é muito bom, eu sou muito agradecida por isso, mas então eu quero passar essa oportunidade adiante. Agora você vai imaginar o seguinte, contrai um lado, contrai o outro. Tudo bem se você não conseguir agora. Afasta a perna, talvez te ajude nessa consciência. Um lado, outro lado. Um lado, outro lado. Um lado, outro lado. Não tem problema se você não conseguir contrair um lado só. Continua contraindo os dois, tá tudo bem. Nada de errado, tá? Existem grandes dançarinas que elas não conseguem contrair um lado só, contrair os dois juntos. Não tem problema. O que a gente está fazendo aqui é fortalecer e ganhar consciência corporal no bumbum. Porque muitos dos movimentos que a gente faz é bumbumzinho que contrai na hora certa. Tem um time que a gente usa o bumbumzinho, tem um time que a gente solta o bumbumzinho. E a gente vai falar deles daqui a pouco. Vamos lá. Um lado, outro lado, um lado, outro lado. Consciência. Pensa no seu quadril aqui, pensa no seu bumbumzinho. Agora a gente vai experimentar sentadinha. Os dois primeiro. Os dois, os dois, os dois, os dois.
Agora você vai imaginar assim, um lado, outro lado, os dois. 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 Um, dois, três. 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 Continua. Um, dois, três. Mais um pouquinho, continua. Eu sei que amanhã, depois e depois vão estar lembrando de mim. A dorzinha que vai ficar depois, mas é uma dorzinha do bem. Joia. Muito bom. Oi? Porque muda, às vezes você tá aqui, você tá em pé. O seu corpo, o seu cérebro, os seus neurônios estão trabalhando para te manter em pé. Quando você senta, tem gente que tem mais facilidade sentada, tem gente que tem mais facilidade em pé. É relativo. Então, quando você senta, seu bumbum tá ali, você talvez tenha mais consciência, seja mais pensando sobre ele. É uma coisa que você consegue fazer assim, sentadinha ou na fila do banco. Não faz na fila do banco não, se alguém reparar vai ficar estranho. Mas é uma coisa que você consegue fazer tranquila, vendo novela, lavando louça. Você fica aqui lavando louça. Não tô brincando, isso aqui ó, ajuda você no futuro. Você vai usar isso no futuro? Eu faço passando roupa. E bem, cozinhando. O que você, qualquer coisa que você estiver fazendo, use para internalizar a dança do ventre. Eu costumo dizer o seguinte: não é hora de ensaio que vai fazer você internalizar e virar aquela exímia dançarina. Não. É encaixar na tua rotina. É estar sempre escutando. Enquanto você está lavando louça, você está fazendo um shimmy, está escutando algumas músicas, está ouvindo um ritmo. E aí, às vezes, estou eu lavando louça, começa um ritmo muito legal e eu vou lá. Depois eu volto, continuo. Aí eu vou fazer uma outra tarefa. Com isso na cabeça. Eu tomo banho escutando música de dança do ventre, então tem algum momento, nossa, esse toque aqui é muito bom. Nossa, isso aqui vai encaixar nesse momento. E o seu cérebro vai trabalhando para aquilo acontecer. Pode parar o bumbumzinho, relaxou. Vai ter momentos que eu vou estar dando algumas dicas para vocês. Continuem fazendo o exercício, não parem, tá? Quando eu falar parou, vocês param. Joia. Agora a gente vai começar o seguinte. Aquecimentos para solturas de quadril, tá ok. Agora a gente vai aprender os tipos de shimmy. Vamos levantar. Muito bem. A gente tem vários tipos de shimmy. Vou trazer para vocês saberem o que é o quê. Vou mostrar um pouquinho depois. No final a gente tem uma pequena sequência de treino. Eu vou mostrar para vocês o que é e onde vocês vão usar os shimmies, ok? Primeiro deles, aqui eu tô falando de shimmy de joelho, shimmy de quadril, soldadinho, shimmy de quadril, batida lateral, shimmy de joelho mais quadril. Os três shimmies que envolvem o quadril, de primeiro momento, quando você estiver vendo alguém dançando, vai ser muito difícil você distinguir o que é um e o que é outro. Só que com o tempo no seu corpo você vai conseguir distinguir da onde sai um, da onde sai o outro. E shimmy de twist, demora um pouquinho ganhar essa consciência corporal, por essa razão a gente faz aquele movimento no chão. E o shimmy duplo, que eu vou ensinar pra vocês também. Joelho, a gente vai usar a corridinha. Lembra aquele aquecimento da corridinha que a gente fez agora há pouco? A gente vai usar a mesma corridinha, só que a gente vai só imaginar a alternância do joelho. Um na frente, um atrás. Alterna, acelera. Aqui tá só o joelho. Esse daqui, a possibilidade de tremer sua barriguinha é maior, porque a gente tá segurando aqui, fazendo só o joelhinho. Também pode ser conhecido como shimmy de tensão. Só o joelhinho. Vamos experimentar ele um pouquinho. Por que a gente fala shimmy de tensão? Porque a gente contrai a musculatura para fazer o shimmy com a musculatura contraída. É agora que a gente usa o bumbum
contraidinho, chime de joelho ou chime de tensão. É aquele que vocês veem tremendo tudo, só que tremendo de uma forma bem contida. Tremer barriga é bonito? É bonito. Seio, treme tudo, não tem jeito. Tremido, chime, reverberado, vai tudo. Joia. Tranquilo, time de joelho, por enquanto. Vai chegar uma hora que você vai falar, meu Deus, como que eu vou diferenciar isso aqui? Usa as dicas para estudo, que com o tempo você vai conseguindo diferenciar. Agora a gente tem aqui, o próximo time é o time de quadril. Falei, eu escrevi com um soldadinho ali, por quê? A gente usa a verticalização do quadril para fazer. Vou dar um treino antes de fazer ele, tá? Só para você achar o movimento. Perna afastada, sobe quadril e desce quadril aqui. Só para ganhar consciência. No sobe e desce aqui, ó. Juntei, tenta fazer esse mesmo aqui. Quando junta a perna é mais difícil? Mas tá tudo bem. Treina aqui para ganhar consciência e junta aqui para fazer ele do jeito certo. Coloquei aqui um pezinho do lado do outro. E esse time vai sair daqui do quadril. Desse movimento aqui, sobe e desce, eu acelero. Observa o meu quadril como ele faz esse movimento de sobe e desce. Sobe e desce, sobe e desce. Aqui ganha vantagem quem tem um pouquinho de celulite, quem tem um pouquinho de gordurinha. Quem não tem, meu bem, faz força. Eu sou aquela pessoa que tem que fazer bastante, com bastante vigor. Por isso que favorece o nosso corpo, seja ele com mais gordura, com menos gordura, está favorecido. Joia. Time de quadril com soldadinho. A gente pode pensar time de quadril com batida lateral, que é o próximo. Se quiser afastar a perna, você vai jogar o quadril para as laterais. Percebe a diferença? Percebeu a diferença? Ou pra alguém tá tudo igual? Ou percebeu uma diferença? Lateral, lateral. Juntei aqui, lateral, lateral. Meu quadril vai pra lateral, não mais cima, baixo, agora lateral. E quando eu acelero e chacoalho o quadril, ele fica mais pra lateral. Que você gostou mais até agora? É o mais fácil? Não importa. Você escolhe qual você vai executar na sua percussão. A percussão é sua, quem manda é você. Tá tudo certo, tá? Quando você for colocar, quando você for executar, executa aquele que você tem mais facilidade. E tem a possibilidade de a gente unir quadril e joelho. Quando a gente une a alternância daqui, senta no banquinho e faz a união, joelho, quadril, pode fazer com soldadinho, pode fazer com batida lateral e faz ele bem grande. Respira. Ai, que gostoso. Tranquilo? A gente já vai treinar cada um deles, tá? E tem mais um, que ele é muito usado, tem mais dois, que... O último, ele é muito usado, vou passar eles para vocês daqui a pouco. E quando eu falar referências, vocês vão conseguir se lembrar, vão conseguir ver de alguma forma ele. Próximo é o time de twist. Lembra daquele twistinho que a gente fez? Subindo o quadril, descendo o quadril. A gente deitou no chão, sobe e desce. Elevação de quadril com o time. Ótimo. O twist é esse movimento de torção. Estou fazendo uma torção com o quadril. Os times, eles são tratados, os times com combinados, né, que é o que a gente vai aprender daqui a pouco, eles são tratados só no nível 3 do meu método. Então agora, quem já faz aula comigo, que tá entrando, porque aqui eu tenho aluna presencial, aluna online, tem pessoas que nunca fizeram aula comigo ainda, por enquanto, né? E aí a gente tá mesclando aqui. Quando vocês estiverem entrando no nível 3, isso aqui vai estar bem lapidado, vai estar bonito, não vai ter necessidade de lapidar tanto. Agora a gente vai acelerar isso aqui e ele vai virar um time. No início ele dá uma travada e dá vontade de fazer isso aqui.
É, o seu corpo quer. Vamos fazer o time agora de twist. Se quando ele estiver assim, não apresenta ele. Só apresenta quando ele estiver aqui contido. Tá? Experimenta ele aqui. Gostoso, vamos lá, gostoso, gostoso. Respira. Isso. Calma que tem intervalo daqui a pouco. Você toma uma água, um café, faz um xixi, respira. Calma. Ó, parou. Esse é o time de twist. Tem um checklist pra vocês lembrarem depois. Porque o que acontece muito? Quando eu era aluna, que eu ia pra workshop, hoje até hoje, se tem uma oportunidade de fazer um workshop com alguém que eu admiro muito, eu faço. E eu ia pra esse workshop, eu sou uma pessoa que eu preciso anotar as coisas ou ter alguma coisa pra relembrar depois. Quando eu voltava, passava uma ou duas semanas, eu já tinha perdido metade do que eu tinha aprendido naquele workshop. Não quero que isso aconteça com vocês. Por isso que eu fiz um checklist desse daqui. Aí vocês vão usando ele depois e vão relembrando o que vocês aprenderam. Se vocês fizerem amanhã, depois de amanhã e depois de amanhã, é aquele negócio, dormir, dancei. Não faz tudo de uma vez, porque você precisa do descanso para o seu cérebro fazer as conexões neurais necessárias para o movimento ir acontecendo. Já aconteceu alguma vez com você de você estar lá dançando, naquele dia não sai o movimento, aí numa outra vez que você foi tentar fazer ele começou a sair? Porque o seu cérebro começou a modificar literalmente, fisicamente aqui, para isso acontecer. Então vai ter uma mudança aqui, você vai ficar mais inteligente. Boa notícia, você vai ficar mais inteligente. Próximo, shimmy duplo. Um pezinho do lado do outro, joelhinho aqui. Isso. É quando a gente usa os dois joelhinhos pra fazer aqui. Vou dar a referência já já. E a gente acelera. Vocês já viram alguma vez alguém que tá tendo um tá na música, a pessoa faz uma arminha aí, tá. Ou então, os dois juntos. Ou então, a arminha eu não acho uma, não sei porque eu não acho uma referência legal. Mas quando ela faz aqui a mãozinha, tá. Ou então vem uma mãozinha aqui e vem outra mãozinha. Naquele momento tá da música, você consegue fazer, ele fica lindo. Tá. Suas perninhas estão escondidas, né? Lembra? Saia longa, esconde as perninhas e tal. E teu quadril tá aqui mágico, fazendo um movimento. Oi? Legal, né? Você sente aqui, ó. Bumbum, pulando. Vai lá. Relaxa o bumbumzinho atrás. Vem o joelhinho. Experimenta. Calma. Só prende aqui. Aqui você relaxa. Quando a gente faz o shimmy de joelho, é o único momento que a gente prende. Quando a gente faz o shimmy de quadril com soldadinho, batida lateral, a gente solta. Twist, solta. Duplo, você pode soltar, ele fica de um jeito. Se você contrair, ele fica de outro jeito. Experimenta os dois e se observa. Soltinho. Contraído. É estranho, né? Mas, ó, fica sensacional. Hã? Sim, mas você depende do momento da música. Tem aquele momento que a música tá. Aí você vai com a música. Tem um momento que ela tá menos. Aí você vai menos. É a intensidade. Você vai sentir a intensidade ali. Por isso que é legal. Às vezes você tá tomando banho, escutando a música. E aí você descobre uma coisa que fica legal ali naquele momento. E você vai colocando. Você vai fluindo ali. Joia. A tendência é ele ficar cada vez mais forte conforme você for treinando. Hoje ele não vai sair forte, hoje os movimentos não vão sair perfeitos, mas eles vão lapidando com o treino. Com o treino nada é impossível, simples assim. Joia. Respirou enquanto eu falei. Vou colocar uma música pra gente treinar os times aqui. Vou dando o comando e a gente vai treinando os times. Elisa, pede pra ele gravar. Ele está fazendo curso, gente. É que eu gosto de quando ele vem gravar a gente. Esses pontos chaves que eu vou colocar depois, vocês vão ficar treinando. Vocês colocam play no meu vídeo, ó. Acho que dá pra ligar o ventilador, não? Dá pra aumentar o ar-condicionado. Vamos aumentar o ar-condicionado. Nossa, diminui, na verdade, a temperatura.
Jardim. Que se a gente... Quando pausar e voltar, a gente já volta mais suave. Respira. Usa esse momento para voltar a energia, voltar. Gravar só você? Não, pode gravar todo geral. Do jeito que eu fazia ou do jeito novo? Do jeito que eu gosto. Então grava só você. Tá bom. Você aperta o play? Quando eu chegar lá? Tá. Respira. A gente só vai fazer time de quadril agora pra começar.